Consecutivo e já notamos que as nossas marcas estão a ficar conhecidas e com esta questão do importador novo que conseguimos, está a ser muito mais facilitado o trabalho de colocar os produtos no Reino Unido, no mercado do Reino Unido. Está a ser bastante atrativo. Novamente premiados com um produto standard da empresa, com uma pontuação excelência e segundo ano consecutivo ser premiados. Achamos que foi muito bom. Obrigada.